pedimos a gentileza de permanecerem sentados até que a aeronave esteja completamente parada. Permaneçam sentados até que os avisos de atar cinto seja desligado. Obedeçam normas de segurança, não acendendo fósforos e isqueiros e mantendo seu celular desligado até a chegada do saguão do aeroporto. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para a retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante o voo. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolherem a TAM, uma empresa que tem orgulho de ser brasileira. Essa tripulação agradece e deseja a todos uma boa noite.